Aló. Ajá. Vale. Ah, Haití. Haití ni. Where am I from? Me ya de wa mi ya. Inti boy no we. Oni, no tiene tiene esa o no. No. Ana kumpuni ma. Ti afina kumpuni beba. Hotel a ku blade. No no ko jino no kasa kasa. Adi no fi asabe di nimpuna mi video. Bueno, nessa cara de iPhone, né? O fone me ruim. Ah. Não, o que o que o que isso que isso não é mediano, só de nem nem puder. iPhone bem fácil não hoje. Me boa mediano nem não hoje. Hoje nem dá, but iPhone bem fácil. Ele faz ele can want dias já. Não tem assim. Ei, fa, vai no tu sna me hari. Fa tu camla, lá fa tu sna me hari. Chefe, bem assim. Chefe, chefe aba. Não, não é isso. Ei, ah, chief bono. Ah, não, mas de boss. Mas de boss. Ei, essa né, o mano que veio, o mano que veio. O mano que veio. Ah, chief bono. Não, não, não. Já é ali. Não, deixa eu dividir bem. Não me batam. Tipo aí não cuidar a cana. O que você quer? Acoche. Vamos dizer afina. Ana, certa não acho nada. O que você quer na hora? O nome é o Nevi. É na chifu kofu. Não dá o nevi. Terebaíssimo, é isso. Não dá o nevi. Eu vou ter não é o nevi. Amor de Deus. Não, para não se cair no cantar. Não dá o nevi. Amar, o mamãe dá o cheiro. Debi, tira. Cheiro inside o. The time.